mano, você quer ir pra briga? Pera aí. Fazendo desses caras. Ó, onde tamo? Mano, vou lá pra cima daquele pamonha. Bota a pamonha, pera aí. Ai, mata o cara. Vem cá, vem cá, vem cá. Filha. Ele arrasa. Calma aí, deixa pra mim também, né, fi? Você tá matando todos os caras. Mano, você não deixa nada nenhum pra mim, né? Obrigado, seu insensível. Que isso? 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 Eu já pensa, é exótico. Não, isso. Deus um beijo. Olha o rachador que o vulcão tá causando. Pera, deixa. Não, não mata ele não, deixa eu matar ele. Obrigado. Nossa, o cara ainda tava. Deixa eu matar esse aqui. Esse aqui já é meu, tá? Você nem vem, velho. Me deixa esse maluco aqui, é meu. Você nem vem pega, hein? Ô, oh, bora pegar a ilha, bora pegar a ilha. Pra dropar a arma mais apelando de todas. Não, pra que matar o bot? Você. Mano, por favor, bora lá pegar a ilha.
matei. Vem cá, vem, me segue. Você tá vindo pra cá, né? Mano, vem pra cá, por favor. Mano, cadê tu? Mano, assim que a gente pegar essa ilha, nós dá o fora, nós vai dar um pé. Toma um pouco. Pega essa bala aqui pra Suprema. Espera. Vai, mais rápido. Aí foi, para. Foi, foi. Sabia? Ó, começo a pegar na Suprema. Essa bala. Isso. E eu acho que só. Bora, bora. Vou pra lá. Tá, usa cadê o trampolim? Aqui, ó. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Vem logo, corre aqui. Usa tua espada, vem. Vem, por favor. Vem logo, vem. Será que eu já encontro essa cena? Eu, hein? Vamos pra cá. Pra mim também. Ah, fica quieto. Deixa eu ver a arma que o cara tava.
Mano, olha a arma que... Mano, o cara tava literalmente... Cadê tu? Ó, oh, pega essas dois aí. Essa espada. Eu tô mó cheio, filho de bala. Cabe... Ah! Ai! Vem! Mano, eu vi, cara. Os caras tá ali na frente. Deixa os caras, deixa os caras. Vamos se esconder, vamos se esconder. Deixa os caras, tá? Ou você quer treta? Cadê? Mano, me ajuda aqui, velho. Mano, socorro. Que isso, tiozão? Os caras arrancam quase toda a minha vida, mano. Que isso, tio? Olha a minha vida. Morrendo. Meu filho, eu vou morrer. Meu filho, não me aguento uma pancada de um anão. Eu morro. Não foi com esse barulho, é tu? Mano, eu tô com medo, Zé. Tá, fala pra aquele prédio. Mano, eu nunca tive na mega cidade assim. Rugen, ignorame. Mano, meus amigos, todo meu amigo que eu tenho, um amigo que se chama Paulo, ele fala, pera, Lucas Neto, Lucas Neto. Tem um amigo que se chama meu, ele fica falando, pera, Lucas Neto, Lucas Neto. Mano, só, eu ainda gosto desse apelido. Que... Ai, caramba. Mas, Jeff, esconde aqui, esconde aqui. Onde será que vamos? Mano, vem lá de baixo. Tá? Mano, o cara vai me matar, me ajuda aqui! Mano, pô, calma aí!
mano, os caras vão me matar, Zé. Socorro. Ah, não, o cara vai me seguir. Ora, merda, Zé. Mano, só falta aquele cara. Tu consegue, vai, eu quero ver isso então. Boa!